qual é bom. Daqui a pouco vamos ter disputa prestígio. Eu aposto 100 cruzeiros contra 50 no baixinho lá. Sim? É. Ah, é comigo mesmo. Essa briguinha tá ficando boa, rapaz. Hoje tem um faturamento de 1,5 milhão.
Sim, briguinha boa. Mas eu apanhei mais do que boi ladrão. Você fala briguinha boa. É um pau em cada cidade. Ué, não vale a pena? A gente apanha, mas come bem pra cachorro. Sim, mas você me acertou pra valer, olha. A culpa é sua. Tu não tinha nada a ficar paquerando aquela garota. Foi. Tu viu, rapaz? Que gata. Acabou. Aquela moça, será? Tava lá. Deus faz a natureza cria e eu só apristeio. Mas é lindo, hein? Mas eu vi primeiro, hein? Prazer, meu nome é Pilo. Pilo, Pitilililoló, Pilo. Esse aqui é Fumaça, esse aqui é o Duca, meu inimigo. Inimigo na hora do trabalho. Pois é, porque na hora do rango é todo mundo amigo. Esse aqui parecido com o cachorro é o Lupa, que é o Lupé. E aquele ali com cara de cavalo é a Égua Jurubeba. Muito prazer. O meu nome é Glória. Bonito nome. Nome bonito para uma moça bonita como você. Ai! O que foi? Nada não, moça. É que ele sofre dessa doença. Toda vez que ele fala uma besteira, a canela dele dói. Mas e do que se trata? É o meu pai. É o professor Aristóbulo. Ele é arqueólogo. Isso é grave? Deixa de ser burro. Arqueologia não é doença. É uma ciência que estuda as coisas antigas. É isso mesmo. O papai estudou os fósseis e as civilizações antigas. Eu acho que ele fez uma descoberta fabulosa. Ele descobriu onde se encontra o local das minas do rei Salomão. Ah, Salomão, aquele que vem de prestação cá na esquina. É. De fato, Zé. Que Salomão da esquina? É o Salomão das minas do rei Salomão. A mina? Dinheiro, arame, bufufa, pila? Diamantes, brilhantes. Faz 4 meses que papai partiu e eu não o vejo. Eu temo que tenha acontecido alguma coisa com ele. É por isso que eu preciso de gente valente. Preciso que vocês me ajudem. Gente valente, gente destemida. Olha, gente, eu prometo a vocês. Se vocês me ajudarem, eu dou metade do tesouro. Cacildes, é disso que nós estamos precisando. Caiu o mé nas sopas. Nós estamos doidos, rapaz. Deixa de ser picareta. Se precisar, pode contar comigo. Ai! Ah, desculpe, Claudinha. Não, não é nada, não. Gente, vocês topam? Top. O Tops. Nós topamos. Ai! O que foi? Uma tapada. A única pista que eu tenho para onde está escondido o tesouro é esse medalhão. Negócio bom, chefe. Aham. Uhum. Mas quem sabe o caminho? Eu. Vocês terão que atravessar um grande deserto, muito perigoso. Eu posso acompanhar vocês. Precisa não, basta explicar. Vamos lá.
ficar rico. Encher os bolsos de dinheiro, cucumba, pila, arame. Oi, Glória. Oi, Glória. Ah, Glorinha. Isso aqui é, eu tô... A gente se conhece até pouco tempo e eu tô com uma emoção, tô meio emocionado de prestar uma homenagem pra você. A homenagem é muito singela, mas é do meu coração que eu queria oferecer pra você. Isso aqui você vai, por que você não presta atenção às coisas? E esse cara aí? O que tá fazendo aqui? Eu acho melhor aceitar o Alberto no grupo. Ele conhece o caminho. Eu também acho. Uma cabeça a mais sempre ajuda. Sim. Mas não só vai a cabeça dele. Vai os braços, vai as pernas, vai os pés e a boca para comer. Lupeço também acha. Vem cá, o cara. Para entrar pro nosso grupo tem que ser forte e valente. É isso. Tem que passar por um teste. Que teste? Esse. Já que você quer. Tá aceito. Tá aceito no grupo. Toca o barco. Melhor atravessar o rio por aqui. Vamos atacá-los? Não. Vamos deixar eles atravessarem o rio. Depois pegamos eles numa emboscada. Vamos. Vamos embora. Turma, achei um cachimbo. É do papai. Seu pai não. Seu pai não. Achei, agora é meu. Não, não é isso. É que se ele perder o cachimbo aqui, ele deve ter atravessado o rio para esse lado. Sim, então nós estamos na pista certa. Sim, mas como é que a gente vai atravessar esse rio? E pelo jeito isso parece muito fundes. Isso é problema? Eu travesso o maior travesseiro do norte. Com licença, acorda, acorda. Aqui, acorda. Pra que essa corda, hein? Isso não é corda, seu idiota. Isso aqui é laço. Sou o maior laceteiro do país. Você tá vendo aquela árvore lá, aquele galho? Tom, eu vou jogar com o laço aqui, ele pega lá e nós atravessamos pela corda. Onde é que tu aprendeu isso? No filme americano. É, e vai dar certo? Se dar certo com ele, vai dar certo com nós. Quero ver. Então, quero ver. Ô, oh, ei! Aí! Pera aí, rapaziada! Ô, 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 ai! Que aqui fico! Filo! Filo! Caraca, filo! Quem leva sou eu. Pode achar que eu levo. Você não pode. Eu que sou comandante. Você é bico. Com licença. Vocês, hein? Com licença. Você é bico. Vai. Opa, cuidado. Vai. Ah. Opa, cuidado. Acontecendo aqui? Que moleza é essa? Vamos, levanta! Cala a boca! Alguma caça pra gente comer, vai! Que caça, Cacilde? Qualquer coisa, vai logo, rapaz! Olha só a moleza desse cara! Vamos logo! Já tá além, vem! Oh,
que você é bonito. Clarinha, desde a primeira vez que eu vi você, deixa eu sentar. Ah, Lupécio, eu vou dar uma cacetada nesse cara. Aí se eu vou. Medalhão. Nós somos caçador de bravuletas, mosquitos similares. Cala a boca! Manda esse cachorro parar, senão eu acabo com ele já. Moço, não faça isso. Lupa, Lupa, moço, não atira num cachorrinho. Se você quer matar alguém, mata esse que é bico e o fumaça que não faz nada. Mas eu não fiz nada, Zé, pô. Tô quieto aqui, eu tô tranquilo aqui, rapaz. Que isso? Chega de papo. Cadê o medalhão? Vamos? Tá com eles aqui, senhor. Tá com eles aqui. Ah, tá, é, tá dentro duro. Me dá o dedo, me dá o dedo. Me dá... Foi ele, senhor. Passa pra cá, mocinho. Já! Vamos, Bruce, atrás dele! Vamos! Vamos, se a gente não encontrar esse cara, o Melacrino nos mata. Nada. Vamos nós colher tudo isso aqui. Temos que encontrá-los. Vamos! Thank you.
Vocês têm 6 horas para me entregar o medalhão. Sim, mas larga a moça. Não, ela vai comigo. Que situação. Calma, calma. Que situação. Calma, rapaz. Coitadinha da mamãe, quando souber disso, ela vai estar, Para com isso, fumaça. A gente tem que dar um jeito de sair dessa. Mas é fácil. Tudo pra você é fácil. É fácil. Tudo é fácil. Eu vou lá no campo do cigano, devolvo o medalhão e trago a moça cá de volta. Devolve o medalhão como se o cara fugiu com o medalhão. Roboso. Deixa comigo. Vai pegar o picareta que eu vou lá. Tá legal, tá legal. Vamos lá agora. Vem cá, Flávia. Vamos lá. Trouxe o medalhão. O que é isso? Acaba mais? Mas que palhaçada é essa? Traga esse sujeito aqui. Sim, chefe. Bandido, ladrão de cavalos. Vocês estão roubando as nossas terras. E você merece morrer. Sua alterosa grandeza.
Mas Alá é grande e poderoso. E esse medalhão é muito bonito. Vou te dar uma chance de sobreviver. Urubu, onde junta o urubu vai ver que tem carniça. Ainda bem que não é minha. Por enquanto. Cruz Credits. Alberto. Alberto. Ele vem jantar nós. Eu vou bater nesse cara aí. Não se mete. Sai da frente, mano. Eu quero dar dentada na orelha dele. Calma, rapaz, calma. Urubu, ô, Pilo, será que nós vamos encontrá-los, hein? Deles eu não quero saber. Eu quero saber do medalhão. Olha lá! Pilo, eu quero ajuda. Eu quero água. Eu quero mel. Eu quero ver a caveira de vocês, ai, viu? Você principalmente é picareta, viu? Eu não disse que foi castigado. Você quis roubar o medalhão. Eu não quis roubar, não. Que não quis roubar? Você tomou da mão do homem e correu. Você quis roubar. Cadê o medalhão? Cadê o medalhão? Beduínos levaram. E que beduíno levou nada? Perdido. Não tá, não. Se você me ajuda, não tá, não. Você cala a boca. Cala a boca, você também não fez nada. Eu não fiz nada, rapaz. Você também. Lupa, Lupeço. Lupa, Lupa. Chegou a hora da vingança. Isso. Glorinha, você me ajuda? Ajuda, ajuda. Então vai ser fácil. É fácil. Tudo pra você é fácil. Cala a boca, você não tem que se meter aqui. E é fácil. Eu vendo você como escravo em troca do medalhão. Eu protesto. Que protesto? Eu sou tido pra você protestar? Você não pode falar, você é bico, você é bico. Me boa, rapaz. Não é a mulher, não. Um medalhão no pescoço do Pachá. Temos que mudar o plano. Zanga. Zanga. O Zanga. Zanga. O Zanga. O Zanga. O Zanga. Eu trouxe a escrava mais linda do mundo para a Vossa Alterosa. Quero ver. Fumaça. Mas eu não quero ver tapete, quero ver a escrava. Mas o tapete é mágico. Se você pisar em cima, realiza os maiores desejos de Vossa Alteza. Todos? Sim, sim. Por favor. Fumaça. Só na massa. Que é isso? Thank you.
Meus filhos, em nome do profeta, terão alguma comida para este pobre velho? Eu acho que ainda tenho um pedaço de pão. Bom, por acaso você conhece bem essa região? Nascido e criado aqui. Então já comeu muita areia, né? Você não se lembra de ter visto um homem alto, louro, de olhos azuis? Perfeitamente. Ele vive à procura das minas do rei Salomão. E onde é que nós podemos encontrá-lo? É só procurar pela velha e sábia senhora que vive há mais de 200 anos ao lado do castelo do rei Salomão. 200 anos? Então já deve estar mamificada. Deus te ajude. Olha lá. O castelo do rei Salaminho. Que Salaminho, rapaz? Salomão? É que eu tô com a fome, tô até trocando o nome do rei. Ó Espírito Todo-Poderoso, mandai os infiéis aparecerem aqui. Entre. Entre. Eu conheço esse careta. Foi ele que deu o endereço da velha do Salomão. Pela peruca do Ivan Fura. Senta, meu filho. Vem. Nós queremos saber. Já sei. Vocês querem saber onde está o pai da moça. E descobrir as minas do rei Salomão. Para conseguir isso, primeiro vocês têm que passar pela ponte da vida e da morte. Fala, o que foi que ela disse? Primeiro, nós temos que atravessar a fonte da vida e da morte. Cruz credo, eu tenho medo de morte. Segundo, nós temos que lutar contra os homens tuaregas. Primeiro, eu tô tudo arrepiado. Terceiro, nós temos que abrir a caverna e salvar o professor. Mas ela exige o medalhão de volta. E o tesouro, quer saber? O tesouro, rapaz. Isso aí pode ser uma cilada pra acabar com a gente e ficar com o medalhão. Eu também acho. Já que chegamos até aqui, podemos achar o professor sem a ajuda dela. Pode ir besteira. Tá com medo da véia? Tá com medo dela, bota uma saia. Cuidado, papai tá em perigo. Glorinha, eu juro que eu vou encontrar o tesouro. Vou ficar rico. Vou salvar seu pai e pedir a ele a sua mão em casamento. Tira-se! Mas, Glorinha, como é mesmo seu pai? Papai? Papai é um homem alto. Alto. Loiro. Loiro. Dos olhos azuis. E sem cachimbo. Primeiro falar você. Você não acredita? Não acredita? Sim. Pelo sim, pelo não? Como é que fica? Dona Bruxa, quer dizer que isso aqui é o pó da vida? É. Ah, então se... A senhora pode dar vida àquela onça que está lá em riba? Posso. Então se... A senhora é a maior bruxeteira do mundo. Mas e... Falemos do professor. Como é que eu vou levar o bicho para casa?
Para abrir a caverna é só falar. Potlibutli Kakimusi. Kakipusi Kakimusi? Aí o professor aparece. Então tem que falar. Kakipusi Kakimusi. Falou, dona Bruxa. Vem. Muito obrigado, dona Bruxa. Nada de truque. Eu quero medalhão. Aí, não precisa engrossar, sair. Depois de 200 anos, afinal, você voltou para o seu legítimo lugar. Cadê o medalhão? A bruxa me tomou. Idiota! E agora, como é que vai ser? Ha ha ha!
Olha que beleza! Maravilha! Isso aqui é a fonte da vida e da morte que a bruxa falou. Nossa! Mas cuidado, se cair pro lado de cá, morre. Do lado de cá, vira neném. Vambora, vambora. Não, peraí, vambora não. Pra você. Pra você que você já conhece o lugar. Não posso, eu tenho que cuidar da Clorinha. Ah, negativo, quem cuida dela sou eu. Eu já disse, mas são dois covardes que estão aí, tá bom? Deixa comigo que eu vou. Eu vou, tem com a massa. Vem com... Vem comigo. Vem com a massa. Com a massa. Vambora, Clorinha. Vai fundo. Ô, Clorinha, cuidado. Eu vou na frente, que eu sou mais macho. Cuidado, Clorinha. Perigo. Aqui. Vem aqui, ó. Eu acho que é aqui, pelo que a bruxa falou, é aí que tá preso o pai da Glorinha. Cássio Pusse, Cássio Mousse! Finalmente eu ouvi o papai. Vai, menina, calma! Cássio Pusse, Cássio Mousse! Não abriu. Não deu sete. Você está confiando demais nessa bruxa. Olha, gente, vocês são muito desconfiados de todo mundo. Eu fiz um acordo com a bruxa, vai ter que cumprir. Se ela não... Quem faz contrato comigo tem que cumprir. Vocês estão pensando, ela é bruxa, mas é bruxa honesta. Ô, garoto, por que vai embora? Você não quer encontrar seu pai? Então fica aqui, que eu cumpri acordo com a bruxa, ela tem que cumprir. Ah, vão embora? Vão. São covardes, vão-se embora. Eu resolvo sozinho. Camisa de coração. Ah, onde está o medalhão? Não tem medalhão, moço. E agora? Ai. Ah, bicho! E agora? Me lembrei. O quê? Água de encolher. Ah, vai, água de encolher, bicho! Ai! Encolheu! Encolheu! Peraí! Peraí! Vem aqui. Medalhão, me dá o medalhão. Você não tem vergonha, não? Ei, agora quem é mais? Passa. Aqui, toma. Medalhão. Olha aqui, medalhão. A bruxa enganou a gente. Não. E agora nós perdemos a pista para encontrar o papai. Não. Sabe o que vamos fazer? Eu vou olhar o teu pai na bola de cristal. A bruxa! Pega aqui. Cuida, filho!
aguenta! A bruxa tá querendo ser pirulitada, pai! Maldita bruxa! Tá querendo enforcar o Pilo! Segura, Pilo! Agora você vai ver o que é bom pra tosse! Você vai ver só a sua bruxa malvada! Que isso, Pilo? Sou eu! A tua Glorinha, Glorinha! Glorinha? O que é que você tá fazendo aí, menina? Você tá arriscando a vida por mim? Enfim, sóis aqui em cima, Glorinha. O amor remove montanha. O amor eleva você até para perto de mim. Ai! É fria! O aranha caranguejeira, não esquece de abrir o paraquedas, viu? Vou descer, vou descer. Aba, cadaba, cadaba, aba. Bola mágica, diga de onde está o professor. Protesto! Isso é contra as regras do jogo. Ah, meu filho, agora vale tudo, viu? Diga, bola mágica, onde está o professor. Saravá. Saravá. Cadabra, abra. Funcionou! Professor Estábulo, sou eu, seu futuro genro. Fica tranquilo que nós vamos salvá-lo. Salvar nada e de aniquilar vocês! Atrás dele! Isso aqui é material valiosíssimo. A gente estava aqui abrindo estrada quando uma velha maldita jogou todas as tribos contra a gente. Começou a perder muitos homens. A companhia mandou que abandonássemos tudo e fôssemos embora. Mas agora eu vou recuperar tudo isso. Você pensou? Se você recupera tudo e a gente encontra o tesouro, hein? Nós vamos tomar tudo de merda. Ai, ai. Ei! Oh, descobri, toma, descobri. O quê? A prisão do professor Estábulo. Papai! Chama os homens tuaregues. Tuaregues! Vai! Nós estávamos esperando você. Eu demorei para pegar o medalhão. A Maga Zuluma ordena que cumpram a palavra! E me entreguem um medalhão! Filho, vou acabar com essa brincadeira e entregar o medalhão para salvar o pai da Glória! Tá aqui! Peguem ele! Thank you.
Pronto, Jurubeba, já passou o perigo, pode devolver o medalhão. Devolve. Ah, Lupécio, Jurubeba engoliu o medalhão. Tem que apelar pro purgante, Lupécio. Será que por aqui tem pezinho de babosa? Babosa pra purgante, bateu, valeu. Ai, ai, ai. Ele simplesmente nos enganou. Fugiu com o cavalo, medalhão, e era o único que sabia onde estava o teu pai. Não, eu não acredito. Ele não seria capaz de uma coisa dessa. Não, não, ele é biruta, mas é honesto. Ué, parece que tá chamando a gente. É mesmo. Vamos lá, vamos embora, fumaça. Piedade, senhora. Clemência. Não adianta, seu malandro. Você queria me passar pra trás. Você me paga. Jurubeba, aguenta um pouco. Aguenta até sair dessa gaiola. Então? O cavalo está inibido. Não quer fazer. Se não quer fazer, vamos matá-lo. Jurubeba, segura um pouco. Não faz muita força. Lupécio! Lupécio! Estão chegando aí? Beleza, gente! Aqui! Aqui! Está acontecendo! Ótimo! Zuluma! Depressa, gente! Aqui que eu se prendi! A bruxa! O que tem a bruxa? Tira a sacola dali da Jarubeba, que o medalhão já deve estar dentro! O medalhão está dentro da sacola? Aquela sacola! Mas são muitos! Falso covarde! Aquela sacola! Sacrificar coisa nenhuma. Chegou a hora de assustar nossas contas, hein? Você! Agora você. Vou arrancar esse narizinho bonitinho pra levar pra cá. Primeiro eu vou acabar com essa bruxaria de uma vez por todas. Filho, se dessa vez não der certo, eu acabo com você, hein?
Desta vez vai, aberto. Desta vez nós vamos libertar o professor e ficar com o medalhão. Só quero ver o que vai dar esse trabalho de escravo. O importante é encontrar meu pai. E o que que eu faço, Zé? Você não fala nada, só faz besteira. Faz o que eu mandei, pronto. Vou de casa. Vou de casa. Vou de... Ai, que isso, mano? Segura aí. Vai cair. Ai, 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 vai cair aí. Segura, você também, fumar. Faz corpo leve, faz corpo leve. Segura, Beto. Segura, Beto. Ô, fumaça, faz corpo leve. Que o grandioso chefe, maior herói dos nossos tempos, seja bem-vindo. Pode entrar. Chefe da tribo Mau Mau, eu trago a vossa presença o chefe da nossa tribo, coronel da cavalaria marítima. É o comandante da ponte aérea, líder do horário das 7 às 9, vencedor da terceira guerra mundial, portador de medalha de ouro, de cobre e de bronze. O destino de vocês estava traçado e nele está escrito que cairão na própria armadilha. A última ideia. Nós vamos pegar o trator, botar para funcionar e arrupiar essa tribo. Espera aí. Alô? Sobre minha condição. Se o trator não funcionar até o pôr do sol, a gente devolve o medalhão. Sim, sim, sim. Filho, olha lá, filho. Sim, sim. Veja o que vai fazer, hein? Qual o teu alfaiate, hein? Não maltrata nunca, eu sou primo, eu sou da família, pai. Ai! Tá machucando, pô, que pareja, mas tá bom. Dá licença, dá licença. Eu sou o maior tratoreteiro do norte. Ah,
funciona. Você acha que um trator que está parado há mais de um ano vai funcionar assim de repente? Então desce e empurra. Você está pensando que você quer um Fusca para empurrar assim? Então vê o que falta aí. Eu vou ver a bateria lá. Aberto, vê se dá cantato aí agora. Tô vendo a pressão do hidráulico. Aberto, tem que mudar essa peça. Filho, não vai dar tempo. E o sol tá com pressa logo hoje. Papai, eu não consigo entender por que eles não devolvem esse medalhão. Vamos tentar de novo, Roberto. Entregar o medalhão? Não, antes seja tarde. Dá mais uma chance. Eu já passei coisas piores. Eu tenho fé no Pai de Ciro que vai dar certo. Pega. Aberto. Dessa vez vai pegar. Vamos embora. Cobiça do homem branco é responsável pelo sacrifício de vocês. Ô, Dona Bruce! Quebra o gás, eu sou o único que sou de raça aqui. Eu sou o único que tem pedigrees. Olha quantas medalhas eu tenho aqui. Traidor. Que traidor, rapaz? Deixa eu primeiro salvar o meu Forevs. Depois eu quebro o gás da tua peruca. Cala a boca, isso aí. Eu tô indo de família, isso aí. Agora chega. Me dá esse medalhão. Não, Roberto. Filho, me dá esse medalhão. Não, me dá o medalhão. Me dá esse medalhão. Roberto, deixa que eu mesmo entrego. Mentira! Filho, me dá esse medalhão. Filho, vem aqui. Vem não, Roberto. Get it!
boca, filho! Vai! Matem eles! Acabei com a bruxa. E eu acabei com o marmitão. Tá aí o medalhão. E o tesouro? O tesouro foi um lamentável engano. Não existe nesse local nenhuma pedra com esse sinal. Não tem pedras? Não. Não tem tesouros? Também não. Então não tem mé, mas eu quero o mé. Cala a boca. Eu quero o mé, pô. Lupa! Lupa. Faz isso não, Lupa. Não brinca assim não, Lupa. Pode ter acontecido tudo, com você não, Lupa. Lupa, tá errado, Lupa. Lupa, faz isso comigo não, Lupa. Por favor, tá tudo errado, Lupa. Tá errado. Thank you.
Ha, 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 ha.